eu, Ana Paula, aceito o Senhor, aceito o Senhor, como o Senhor, como Senhor e Salvador, salva da minha vida, em nome de Jesus. É nisto que eu creio, Jesus por mim morreu. Sou salvo pela graça, na cruz por mim sofreu. Deus, eu batizo a Ana Paula em nome do Pai, e do Espírito Santo, nova criatura a partir de hoje, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém? Eu mergulho nestas águas, batizado em Cristo sou.